Precisa da laçada positiva. Se a laçada for negativa, ele dá sobrevida pro Douglas. E vão pra raia de 20 metros. E agora, Ederson! O título nacional está em suas mãos! Toda a diretoria da BC Pente de olho. Vai buscar o posicionamento do boi, vai aguardar a velocidade. Ederson Alves, placa 44, raia de 40. Tá na corda, eu quero ver! Tá na corda, eu quero ver! É o campeão! É o campeão! É o campeão! Ederson Alves! Leva o título da Berta! Campeão nacional! Atenção, Melo!